Então esse jogo aqui, Teardown, ele é um jogo de destruição em massa. Você meio que tem que, sei lá, roubar alguma coisa, sabotar alguma coisa. Tem vários objetivozinho, né? Eu fiz só a introdução, tá, gente? Como abrir porta, como destruir alguma coisa. Mas de missão, tipo missão mesmo, eu vou pegar aqui agora, tá? A gente vem nesse PC. E essa primeira missão é o seguinte: tem uma mulher que quer rebaixar a casa. Tipo assim, ela quer com 2 metros, a casa dela tem 4. Aí meio que a gente tem que ir lá e rebaixar a casa dela, bonitinho, né? Eu me pergunto como fica as pessoas depois de ver o serviço. Porque vocês vão entender aqui a situação, né? O jeito que o cara rebaixa a casa da senhora. Então aqui, ó, 5 metros. Vamos rebaixar a casa. Descer a marreta aqui. Vocês veem que o bagulho tem tudo física. E a gente vai quebrando. Não é que nem Minecraft que fica tudo flutuando, tá? No passado, cara, eu comecei a quebrar um lado só. Aí o que que aconteceu? Cedeu a casa. E a casa começou a girar, tá ligado? Saiu rodando aqui. Agora o que que eu posso fazer? Tem isso aqui que eu não usei na época. Eu posso usar pra demolir as colunas da casa. Se eu acertar, né? Porque tá meio. É mais ou menos isso aí. Qualquer coisa a gente pode usar um meio, uma ferramenta aqui um pouco mais eficaz. Que tá ali do lado me esperando. Vou mostrar pra vocês. Pronto. Praticamente as quatro colunas, né? Principais da casa aqui abaladas. Imagina, tu contrata uma pessoa pra diminuir o tamanho da tua casa e ela faz isso. O que eu tenho aqui do outro lado, irmão? Sim, uma draga. A gente pode dar um jeitinho, né? Vai ficar muito bom de morar, minha senhora. Você vai amar. Só bater aqui. Eita! Foi um pouquinho demais, né? Mas dá nada não. Eu sei que tinha um comando aqui que eu conseguia descer a pá em pezinha, cara. Muito bom, muito bom. Agora aquela parede ali eu acho que já cai. Essa primeira missão aqui é bem facinha, tá? Não é difícil não. É meio que um tutorial, assim dizer. Mano. Até o mato aqui tem física de coisa quebrando, tá ligado? Rapaz, não sei como é que esse negócio ainda não caiu. Não, legal se eu li errado. Se é pra diminuir só a chaminé, eu tô diminuindo, rebaixando a casa toda aqui. Acertar com a bunda da draga mesmo? Se pá, é aquela porta ali. Quer ver? Ó. Aí. Que nem papelão. 4 metros e meio, quase. Caraca, não caiu, mano. Ó, ó. Ah, trabalhador honesto, rapaz. Ó, pronto. A senhora vai ficar muito feliz com sua casa de um andar daqui a pouco. Pronto, tô levando a casa embora. Ah, não, velho. Derrubei a draga. Não acredito. Tem que pegar uma outra draga pra poder resgatar a que eu acabei prendendo na casa ali. Falar a verdade, eu deveria ter pego essa desde o início. Sob medida. Olha! Ah! Nem ferrando. É muito pro play. Terminar o serviço aqui, vai. Ah, caraca. Aê. Prontinho. Ó, se ela der uma ajeitada aqui, eu acho que ainda dá pra morar. Se pá aqui no canto. Ó. É. Protege da chuva alguma coisa ainda, né? Aí, embora aqui. Simples assim, cara. Só que, tipo, tem missão, mano, que vai ficando muito, muito, muito complicado. Você vai ter que passar a usar umas para. Cala a boca! Eita! Você vai ter que passar meio que usar inteligência. Vai ficar uma parada meio puzzle, sabe? Forma diferente de fazer o seu trabalho mais eficiente o possível. Computadores 3.
Meio que vou ter que saquear três computadores. Eles vão me dar um timer. Acho que é 30 segundos, 1 minuto. Uma parada assim, eu tenho um timerzinho, tá? Pra poder fugir antes da polícia chegar. Então, vai ser uma parada mais ousada aqui. Ó, aqui sou eu, aqui é o carro de fuga. E aqui dá pra me ver onde tá os objetivos. Tem um aqui, tem um outro aqui. Aí tem um riozinho, pá. E lá no final um outro aqui. Eu posso usar esse carro? Deixa eu ver se eu tô próximo aqui, ó. Posso dar ré nele aqui? Se não tiver alarme, é tranquilo, mano. Enfia no carro. Vou entrar pela parede. Até que dá, né? Ah, depois vai abrir mais algumas armas. Se não me engano, é a espingarda. Ela meio que tem um poder de fogo meio sinistro. Que até essa parede aqui eu acho que eu consigo abrir. Deixa eu ver se eu acho alguma TNT. Se eu tacar isso aqui, será que dá bom? Uhum. Ai, ai. Opa! Aí sim, aí eu valorizo. Usando um barril de ferro para quebrar uma parede de concreto. Certinho essa matemática aí. Vou dar uma ajeitada aqui nessa mesinha. Tirar o lixo do caminho, que isso aqui atrapalha também. E vamos ver o nosso objetivo. Cadê? Tô pegando a maçaneta aqui. Abre pra dentro. Ah, pra fora. Ah, que se dane. Sai, porta. Vamos ver. Não. O que seria isso? Tá. Talvez. Ah, tô vendo. É, eu acho que não tem alarme, tá? Vou tentar levantar aqui pra ver. Não, só roubar mesmo. Tranquilão. Ah, então não vai ter problema, não. Essa fase aqui, por enquanto, tá suave. Então, vou só pegando aqui o que tem que pegar. Meio que vai me obrigar, tá, a usar física e tal. Mas não tem perigo, não vou ter pressa. Aí, ó. Entrou até com o carro. Pronto. Ai. Ó, quebrando tudo, mano. Tem uma retroescavadeira aqui. Aí, se não me engano, cara, depois que eu fizer esse roubo aqui, o cara vai ficar meio cabreiro. Ele vai falar assim: ah, safado tá me roubando. Vou botar alarme. Aí que vai entrar o nível 2 ou 3, alguma coisa assim. Que é a play, tá ligado? É a play. Por enquanto a gente tá fazendo tudo na maciota aqui. Itcha! Só não posso sacar no rio. Ai! Eita! Apa da draga! Sobrou só o catoco. Tá, vamos ver onde tá. Lá no cantinho. Aqui? Tá em cima do negócio ali, velho. Hein? Peguei. Sei lá se tem algum jeito mais fácil, tá? Mas. Eu faço o que eu vejo que dá para fazer. Tão simplesão. Não tem objetivo secundário nem nada. Só meter o pé. Nossa. Meteu o pé caçaveiro e foi. Cadê? Ali. O meu pior inimigo nesse jogo é o timer, cara. Enquanto não tiver timer. Tá sossegado. Vamos pro próximo que agora sim o bicho vai pegar, hein? O mesmo lugar, só que o objetivo é diferente. Ó, as paradas tudo mudou. O portão agora tá trancado e tem símbolo de alarme aqui. Ou seja, tem alarme. Três coisas que a gente precisa roubar. Acho que se eu bater com a marreta aqui não vai adiantar de nada, né? Vou caçar um jeito de entrar. Enquanto o cara não botar cachorro, tá tranquilo. Será que dá pra usar isso aqui? Pela árvore. Ó, que nem Homem-Aranha, mano. Você é louco. Que um ladrão não faz. Trepar no fio. Só que não. Enfim, tranquilo. Ele já não deixou o carro dele aqui dando bobeira, né? Ele viu que arrebentaram o carro dele. Mas em contrapartida, o cara deixou um caminhão. Tem algumas coisinhas aqui dentro, mas.
pesado, cara. Tem física de peso. Bem que eu não consigo tacar muito longe. Deixa eu ver se tá ligando. Muito bom. Tá no prédio atrás. Pegar esse trenzinho aqui. Tentar abrir um buraco na parede aqui. Ué, bagulho de madeira também, né? Ah. Eu ia tentar na grade, mas se tá mais fácil a parede, vamos na parede. Aqui já passa. Já deu. Aham. Vamos ver onde tá. Shit! Já tô até vendo. Alarme. Então, galera, esse lance aqui que é complicado. Assim que eu tirar da parede, vai ter um timer de 60 segundos ou 30 segundos, não lembro. E eu tenho que já meter o pé. Com os três equipamentos. Vocês dizem, Max, isso é impossível, Max. Tu vai roubar os três bagulhos em 60 segundos? Vocês vão ver, mano. Tem que planejar primeiro. Primeiro planejar, tipo fazer a menor rota possível, né? Por exemplo, se eu abrir uma saída aqui, eu já ganho o quê? 5 segundos em relação a ficar rodando essa escada. Então é melhor. É tipo, vou ter que otimizar meu caminho. É meio complexo nesse lance. Três objetivos. A gente tem que ver qual tá mais próximo do caminhão. Eu acho que o que tá mais próximo é esse aqui. Então seria melhor a gente começar desse aqui. Passar por esse cano, né? Eu acho que seria uma boa. Descer aqui. Roubar esse. Aí, talvez passar por esse galpão aqui. E sair nessa esteira. E pegar esse último aqui. Chegando aqui, mano. Esse caminhão, eu deixo aqui. E os três equipamentos eu roubo, jogo tudo no caminhão e vou embora. Eu acho que essa seria a melhor técnica. Mas dá pra dar o save aqui, caso... passa alguma merda e tal. Se tivesse um carro um pouquinho mais rápido, eu pegava, mas... como só tem isso aqui, pelo que eu tô vendo... vai tu mesmo. Uhum. Vou chegar perto do primeiro objetivo, pra me ter uma ideia aqui do que eu vou fazer. Yep. Vamos ver se tiver alarme, a gente... ai, tem. É porque quando a gente pega alguma coisa, se liga, rola um timer de 60 segundos. E esse tempo, cara, é o tempo que eu vou ter de pegar esse, esse e esse aqui, que eu acabei de pegar também, né? E ainda consegui fugir. Se eu não conseguir fugir a tempo, eu sou pego também. Então eu tenho alguns segundos pra fazer tudo isso, cara. 6, 5, helicóptero da polícia vindo. Dá até pra ver ele vindo. Por aqui, ó. Pegou. Ou seja, capturado, game over. Tem explosivo ali embaixo. Vou dar um save. Se eu errar o explosivo aqui, eu meio que carrego, tá? E faço de novo. Rouba. Aí sobe aqui. Aqui, ó. Tá ligado? Eu vou subir ali em cima. Vou tentar estourar atrás daquele cano. Se esse bagulho não estourar na minha mão antes, né? Tem isso também. Aqui, ó. Mira. É. Acho que já dá até pra fugir, mas... por garantir, vou alargar um pouquinho mais. Calma. Uma vez... acho que foi a primeira vez que eu joguei isso aqui. Eu destruí, cara, essa escada de madeira aqui. Manipulando bombas. Tipo isso? Acabou com a escada? Max do céu. Pra quem não tá entendendo nada, minha rota de fuga vai ser aqui, ó, pela parede. Se é que eu... ó. Ah, moleque. Hã? Fala assim não. Vamos ver onde tá o outro. O outro tá aqui embaixo. Então, vamos ver se eu consigo pular aqui assim. Já achei, tá ali. Quebrar essa viga aqui. Aí eu desço aqui, roubo. Agora vamos ver um outro caminho aqui. A gente vai ter que ir pro último. Pra ser rápido, como ele tá no alto, eu pretendo não descer. Então vou usar essa casa aqui do lado
como um guia. Tipo, eu vou pular para ela, tentar quebrar a parede de algum jeito. Vou entrar nela, passar por essa rampa e eu acho que dá bom. A van já tá esperando aqui. Vou dar um save e espero que dê tudo certo. Então vou ter que abrir um bagulho aqui, mano. Tirar esse lixinho daqui. Ou melhor, dá pra tacar essa merda? É plástico. Isso aqui é ferro, hein? Putz! Hã? É por aqui mesmo. Quero nem saber. Vai! Vai! Nossa! Abriu um buraco mesmo. Você é louco? Isso aqui estoura? Espero que sim. Não mais serviu. Preciso entrar pro outro lado. Só que eu vou ter que tacar coisas pesadas. É. É muito da hora, cara, esse jogo. Tu destrói as coisas, dá uma satisfação. Sabe? Tu quebra, tu amassar a moeba, essas paradas que dá satisfação no povo. Pô, isso aqui que dá satisfação, cara. Tu destruindo tudo. Fazer uma rampa aqui, será que dá? Fi. Tum, tum, tum. Posso descer por aqui ou pelo telhado? Fica a escolha do cliente, né? Só entrar aqui mais uma vez. A porta arregaçada. Tava quebrando a janela. Ai, ai. Deixa eu ver se eu pular. Ah, já dá. Tranquilão. Telhado é fraco. Não é reforçado, não. Aí eu desço aqui. Tá preula. Pior que eu precisava pular pra cá, ó. É um pouquinho ruim que tem essa viga aqui, mas eu quebro. Pra não meter a cabeça nem nada. Ó. Bem melhor. Quebrar aqui que eu pulo pra lá. Pra ganhar um pouquinho mais de tempo, né? Assim, ó. Vem aqui. Quase em linha reta. Acho que dá bom. E o último que eu vou roubar tá onde? Tá aqui. Aí aqui eu vou dar um save pra garantir que eu não vou fazer merda. E eu vou tentar roubar de baixo pra cima. Será que dá bom? Até que dá. A van tá ali. O bagulho que eu vou roubar tá aqui. Eu posso tentar abrir a saída aqui, ó. E olha quanta coisa explosiva. Aí essa merda vai estourar muito. Calma. Isso! Bem alto. Agora sim. Aí eu só pego e desço, vou de carro para ganhar alguns segundos e é isso. Aqui, ó. Aí quando eu vi de lá, eu já venho olhando para cima aqui. Vapo. Vamos só ver o resto do caminho aqui para ver se tá tudo certinho e vamos botar em prática. Esse detalhezinho aqui para me lembrar. Não é muito complicado, não. Você só tem que olhar bastante cenário, né? E gravar onde está cada coisa. Aí, roubo. Pulo, pulo, pulo. Certinho. Se eu cair aqui, eu já bato na tábua. Nice demais, cara. Fala pra mim se tem ladrão melhor, hein? Pintar de amarelão aqui pra mim lembrar que eu não vou descer aqui. Vou descer aqui na ponta. Aí eu já venho aqui. Roubo. Volto. E entro. Acho que é isso, gente. Max é o professor da casa de papel planejando um roubo. Essas novinhas são safadinhas. Não, pera, isso não é La Casa de Papel, não, né? De onde eu tirei que isso é La Casa de Papel? Então vou salvar aqui, cara, e vou começar só vapo. Tá até mais fluido, né, nesse PC. No outro ficava meio que em câmera lenta, cara. Ó. Começou. 60 segundos. Eita, ferrei com a desgraça toda. O tempo não para, né, cara? Tipo, tocou o alarme, tu já tem que ir. 60 segundos, exatamente. Um pouquinho, ó. Aqui.
Aff, cada batidinha que você dá aqui é uma perca de tempo, sabe? Rouba o segundo. Aí, ó. Tá vendo? Um buraquinho que tu não ajeita. Dizem que a pressa é inimiga da perfeição. E pior que é verdade, cara. Devagar também é pressa, né? Às vezes você indo mais devagar, você corre mais. Então também é pressa ir devagar. Dá uma ajeitada naquele telhado lá da ponta. Tinha que abrir mais pra cá, ó. Pra poder ele conseguir descer. Aí eu vou pular aqui. Ó. Dá até pra ganhar uns segundos se eu quebrar esse pedaço. Pra não ter que bater na telha, né? É aqui, mano. O maior problema acho que tá sendo aqui, ó. Não é isso? Hã? Ixi! Já ajeitei tanto isso aqui que não tem erro. Um pouquinho mais pra trás e foi. Aff! Bati na portinha ali, cara. Pula. Desce. Rouba. Pula. Desce. Pula. Vai dar bom, vai dar bom. 40 segundos. Dá tempo de fugir. Pula. Rouba. Desce. Ó. Oh, caraca. Ai. Nossa. 30 segundos. Mano, eu fiz tudo em uns 30 segundos, velho. Speedrun. Ah, certeza. Aí aqui, eu acho da hora isso aqui, ó. Ele mostra no final todo o trajeto que eu fiz pra conseguir esse melhor tempo. Passei por cima do negócio. Certinho, ó. Tum. Ali eu me enrolei um pouquinho só pra pegar o negócio, né, que tava na parede. Retinho, retinho. Virei. Só dei um pulinho aqui, ó. Tum. Peguei, desci. Caraca, mano. É muito otimizado. Cara, rápido. Então tá aí, gente. Esse é o Teardown. Que jogo, cara. Opa. Que é isso? Lance sua chama, não é possível, mano. Ah, até que enfim. Esse lance sua chamas aqui, ele é muito bom. Tipo assim, você consegue cortar coisa de ferro, sabe? Olha isso. Só que ele tem um limite. Tipo, você não consegue cortar infinitamente com ele. Tem que saber usar com sabedoria e pá, né? Ih, olha eu na televisão. Caraca, o portão que eu quebrei, velho. Caraca, que da hora. LCN. Os buracos que eu fiz na parede. Ai, ai. Vamos ver a próxima missão, então, aqui. Tô gostando, cara. Esse jogo é muito bom.